uma evolução, a animação tá legal, ele fica branco e aí ele para, fica todo branco e aí vira um novo, mas ficou bem mais rápido. Não perde tanto tempo mais igual antes. Eita, eu vou morrer, né? Nessa luta aqui. Não é tão fraco, eu só tá com uma nature aqui de um ataque físico. É, eu achei que ele não tá batendo forte não, esse Karkol. Também achei isso. Travado? Não, não travou nada. Travou zero. Ele teve uma queda, algumas quedas de frames na wide area, mas é isso. A gente pega esse aqui. Ah, saco. Deixa um status nele. Eu achei que a câmera da batalha, né? Alguém tava comentando que achou que foi esquisita. Não, paralisou ele. Eu achei que ficou muito perto do nosso Pokémon, muito longe do Pokémon do adversário. Um dos poucos momentos em que o frame cai é quando mostra os dois treinadores no início de um duelo. Vou prestar atenção. Tá usando o Karkol com ataques físicos, tão especial. Entendi. Pode crer. É, o único golpe fogo que eu peguei foi esse, né? Aliás, ele só veio... ele só aprendeu ataque físico, né? Caralho, tem 31 de special attack e 28 de ataque. Mas tanto o Flame Charge como o Smackdown, eles são físico, né? Até ele aprender outro. Ó, tá vendo aqui, ó? Quando eu desço aqui, ele dá um... ele cai um pouco de frame. As árvores e tal. Qualidade do Karkol, ele... eu nem lembro. Eu tentei lembrar, mas não lembrei. Sting Engine, ah, é... se eu for atacado por um golpe água, o fogo, ele aumenta... ele aumenta a velocidade. Hammerlock Stadium. Ó, tá vendo aqui? Eu tô passando por cima, galera. Da Wild Area, ó. Tá vendo? Eu tô passando em cima da Wild Area aqui, ó. Então aqui a gente vai poder ir, ó. Tem uma parte de deserto na Wild Area e tal, mais pra frente a gente vai. Esse cara já apoiou pra gente umas 3 ou 4 vezes já. XXT Voadora, muito obrigado pelo follow. Bem-vindo ao Raptor Gaming. Tá vendo que legal? Toda vez que ele vai atacar, o carvão em cima dele acende. Isso é legal. Ah, ele tem a mesma pegada do Raul, ele é o mesmo esqueminha do Raul.
Eu acho que os diferentes é o de... O de dragão, o de fantasma e o de água. Se eu não me engano, que são os diferentes de água dessa versão. Posso falar uma besteira, tá? Tô tentando lembrar aqui daquele trailer que eles soltaram disso daí. Tá mais rápido que a do Sonho Imundo. Voadora, tá mais rápido. XXT tá mais rápido. Tá bom, o jogo tá legal, gente. O jogo tá legal. Tem sim texturas feias, tem sim algumas coisas pixeladas horríveis. Tem algumas animações, né, simples demais. Mas tá legal o jogo. Gosto do Pedra e Gelo. É isso aí? Ah, beleza. São dois, só achei que eram três que eram diferentes. Bom, tá aí um poder especial agora. Vou trocar por esse aqui, aí eu fico com um de pedra especial e um de fogo físico. Aí beleza, está equilibrado no Karkol. Sim, muito chato, Sun Moon. Não gostei não também. É... Rabut, qual que é esse Pokémon? Qual que é o tipo dele? É a evolução do Scorbunny, não é? Eu acho. Sinceramente, quase ninguém joga Pokémon pela campanha. É, Pokémon foi bem pra... Nossa, que coisa esquisita esse Pokémon. Ele é um ninja, né? É um corredor, né? Mesmo, acho, né? É... Não que o Drizzile não seja esquisito também. É, então, na verdade, sim, muita gente tem começado a jogar só pelo competitivo, né? O Pokémon e o late game e tal. Mas eu gosto de jogar as campanhas. Eu gosto bastante de voltar nos jogos antigos e jogar a campanha deles de novo. Numa regra nos lock, num random, em alguma coisa assim. Tem até vídeos no YouTube que a gente já fez live aqui no canal jogando nos lock random... do Firehead e do Platinum. Greninja é muito louco. Esse aqui não parece tanto Greninja não, eu acho, gente. Sei lá, ele parece... Sei lá, ele parece um outro réptil. Acho que o Greninja era mais da hora. Crianças com a mão nos bolsos fora da batalha. Rabut sou eu na vida real. Setenta e cem. Tira o pound. Beleza. Esse cara já perdeu pra gente um monte de vezes. Oita. Oh, que difícil pegar o item ali. Aí, pronto, consegui. Legal, muito paia. Mas tem um outro, tá, Slax? Não é só esse, não. Tem um outro carinha também, que aí ele é mais... Ele é mais badass, assim. Ele não é muito de trocar ideia, não. Fala que ele é melhor que... Ele perde pra gente, fala que a gente... Que ele perdeu de propósito só pra aprender os nossos golpes. Felipe Moringa, obrigado pelo follow, bem-vindo ao canal. Seu Wolfet aqui. Não vi. Eita, Lombre, não era o Wolfet? Deixa esse nome pra com a gente antes. É... Não vi a forma final dos Starters.
Então eu não sei opinar sobre isso. Acho que eu... Não, eu vou tomar um cacete desse bicho aqui. Bidi. BD. Bidi. Beleza. É esse cara aí, então. Ele é o mais badass. É, então, cara. Eu não fui atrás, tá? Mas eu vi algumas imagens que apareceram no Twitter e tal. Tentei passar rápido. E eu espero que não que a última forma do Drizzle não seja a que eu vi lá, porque eu não gostei, não. A mina também, verdade, que é do Team Yell, né? O Team Yell torce pra ela. A equipe Yell torce pra ela. Ah, do Salvo, que você mais gostou? Que bom, tomara que seja a minha que eu mais gostar também. Aqui, o Overfet. Agora sim. A gente nem usa esse aqui, né? Eita! Tem que lutar com ele? Beleza. Gook Gang, Gurulão e Olodum. É isso aí. Tem um rival psíquico que é tão forte quanto o ego dele. Eu quero que ele capture um Drifon para representar o ego em face do BB. Foi legal a animação do Ancient Power também, hein? Hey Razo, no, we can't remove the backpack. You can change it colors, but that's it. A bicha do Buffet não deixa eu trocar. Pois é, percebi. Eita, vai matar. Ah, deu feio. Boa. Animação. Eita, não dá nem mais pra atacar. Pra atacar com rap de spin. Que horror. A animação do golpe da última evolução do Scorbunny foi a que eu achei mais legal dos três. Da hora. Boba Fett tem Shadow Tech, você não pode fugir. Pois é. Lembrei isso da pior maneira. O Pokémon só libera meio-dia ou 14 horas amanhã no horário da Austrália? É. 1 da tarde, eu acho. Quer dizer. Se eles entraram na hora de verão, é as duas. Acho que eles já entraram, né? Dá uma olhada aí, vê quando é meia-noite na Austrália. Que hora é aqui? Eu não lembro. Eu tenho um amigo que mora na Austrália, mas eu sempre me perco. Eu odeio esse Destiny Bomb. Eu acho um golpe horrível. Esse golpe devia ser deletado. Não faz o menor sentido. Beleza. Bom, tinha um Buffet aqui de diferentão só, né? Uma batalha aqui. A gente não pode mais lutar com... Bom, ele morreu, né? Beleza. Mãe Sprite 3D da última Eva do Sol, vou deixar uma desejar, mas a concept art dele é incrível. É, não vi ainda. Fazer nada, né, com esse... Galera que tá chegando agora na live, lembrando, sejam muito bem-vindos. E lembrando, não deixem de dar o follow no canal aí. Acho que o salve devia ser quadrúpede. Não sei. Eu acho que tinha que ser da hora. Acho que os starters, eles têm que ter, os iniciais têm que ter
formas bem legais. Codifier, Lazard X, muito obrigado pelo follow. Bem-vindos ao canal. E aí, Omega Mon, bem-vindo de volta, cara. It é coisa? Ela tem um nariz esquisito, né? Olha que engraçado, né? O Ingo fica planando o tempo inteiro, né? Não bate as asas nunca. E o Corviknight bate as asas, tá vendo? Aquilo que a gente fala, né? Bem desequilibrado as animações. Quais Pokémon que eu tô agora? É esses que acabaram de aparecer aí na tela. Eu abro de novo aqui pra vocês. Carcol, Eldegoss, Toxel, Tivo. Eu não sei se esse cara vai ficar, tá? Mal tô usando ele. Corvisquire e Drizzile. Power Trip pra ver a animação. Eu tenho esse gol? Eu não tenho nesse Power Trip aqui. Ah, tenho aqui. Vou usar na próxima batalha. Mingo não bate asas porque não bate mesa, né? Um pássaro planador, que nem os albatrozes. Mas de vez em quando tem que bater, né, T-Cross? Não dá pra ele ficar só planando o tempo inteiro. Principalmente porque ele não tá voando, né? Ele tá parado no mesmo lugar. E aí ele teria que bater as asas enquanto ele tá parado, né? Na batalha. Entendi, o Arcanine. Não, faz sentido. Faz total sentido. A cor do Zé é totalmente diferente da sua evolução. Shiny Desire parece mais com a cor do sol, meu. Cadê? Era pra um Power Trio, né, que vocês querem ver? Vou trocar aqui. Pokémon não tem loja, está na Pokédex desde a Gen 3. Ah, sim, tudo bem. Ok, eu acho que do ponto de vista, né, de Pokémon e tal, beleza, mas tem algumas animações que não custava nada eles colocarem. Ei, Power Trio, horrível, né? Horrível. Ah, o que eu tenho pra bater nele? Ele é lutador, né? Ele é Toxic, ele é Poison lutador, não é? Então tem que ficar com um Corvisquire mesmo pra bater nele. Cacete, esse Poison aí também tá machucando, hein? Acho que o time não devia ficar na equipe. E sim, mais pra frente, um Impidimp. Aquele que apareceu na floresta quando eles anunciaram a Galarponita, né? É, esse tipo ele tá sobrando. Nem tô usando ele. Talvez você tenha shield, mas a galera põe, é psíquico, vira psíquico, fala, não vai se arrepender. Verdade, verdade, Thiagão. E eu achei bem bonita a ponta é a Rapidash, cara. Aquela crina delas colorida. Bem bonito. Galera, enquanto eu recupero aqui, eu vou pegar uma água, vou soltar um AD aí. Quem puder tancar ele, 30 segundinhos. Já volto.
Aí, voltei. Não vou contar até 30, não. Fui. Não, mas o AD é 30 segundos mesmo. Bom, se não for 30 segundos, a Twitch tá roubando, porque você clica aqui pra 30 segundos. E deixa eu colocar de novo nos painéis aqui. Beleza. Tá, recuperamos o Pokémon. A gente pode comprar mais itens agora. Ah, dá pra comprar Great Ball. O que de foi que eu mais gostei? Eu achei bem da hora também. Os Pokémons voadores que eles fazem normalmente são bem legais, né? O Pidgeotto, o Swallow, o Staravia, o Noctowl. Funciona quando nos jogos. É um alívio saber que você não vai precisar aturar a infame caverna dos Zubats. Mas tem Pokémon que é difícil de desviar, hein? Eles correm atrás de você com a vontade da peste de te pegar. Red Staraptor é meu favorito, agora é o Corviknight. Eu gosto muito do Staraptor, eu gosto muito do Swallow. Galera Point e Impidimp. Boa. Galera Point eu vou pegar com certeza. O Impidimp não sei, eu achei ele meio esquisitinho. Isso, não, pera aí, sai fora. Move, forget, move, não, aqui não dá pra fazer nada aqui. Do Soldier Shield, essa aqui é a Shield, Machado. Ah, o pessoal quer ver o presidente da Liga Pokémon aqui. Aí, esse carinha aí que é o nosso rival mesmo, que é o mais badass. Boa, Machadão. Bem-vindo ao time dos followers. Tá falando aqui dos fãs, etc. Ah, o presidente deu um Pokémon pro BD aqui, pro BD, há muitos anos atrás. Ele tá falando que não vai perder pra ninguém, nem os caras que foram endorçados, que foram indicados pelo campeão. No caso, nós, o jogador principal, e o Hop, nosso amigo. E ele já tomou um cacete pra gente, já. Se a gente ganhar da líder de ginásio daqui, ele vai fazer uma festa pra gente. Manda DM aí pra descobrir o que foi. Às vezes dá spoiler pra galera no chat, a galera não vai querer. João, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Ele fez aquilo. Olha os caras. Tá. Então eu tenho que pegar a insígnia da água agora. Mentindo por um cotoninho? Não, não gosto de ser mentindo, mano. Tem um monte pra pegar aqui.
Beleza. Aqui são os incensos, legal. Aqui deve ser ingrediente, né? Não, ervas, beleza. Ah, dá pra andar de bike. Bom, não vou deixar eu passar por aqui. Não tinha um Pokémon elefante antes, né? Essa é a primeira vez, mas esse aqui é muito feio. Ah, é, tinha o Danf e o Dolphin, pode crer. O Dolphin e o Fempy, é isso aí. E o Dolphin, isso aí, pode crer, tinha mesmo. Nossa, eu acho ele bem da hora, esse Pokémon. E eu não lembrei dele. Nossa, é muito difícil andar com essa bicicleta na cidade. Ó, tá vendo? Os cenários ficaram bem bacana, gente. Ele tem uma verticalidade também, né? Não é aquela coisa plana igual era antes, né? Não tão mais aquela coisa quadradona. Eita. Can you do it? Mas ele não deixa eu fazer nada. Acho que é só um papozinho mesmo, não dá pra você realmente dizer qual é mágico ou é fêmea. Alternativa pro comando pra entender, Dolfo, eu sou uma piada pra você. Sim. Tipo isso, Dolfo, eu sou uma piada pra você. E o pior é que eu gosto pra caramba desse Pokémon. Sim, as caras são todas iguais. Reciclaram bem o cenário aqui. E a estação de trem. Beleza. Eita. Aqui a gente não entrou, né, nessas casas. Pokémon armadura fantasma que nem tem no, que nem no rumor. O perfume tem um galho menor da, o da direita. É, mas ela não deixou a gente escolher, né? Ela só falou aquele texto e a gente não pôde fazer nada. Ah, as elas são todas iguais mesmo. Não tem nada diferente nelas, não. Às vezes você fala com alguém que dá alguma coisa, né? Bom, é isso. Pra cá. Aqui é uma ilha? Não. Ah, Galar é uma ilha, tá. Estátua do Pokémon que protege a Lighthouse aqui, o farol. Ah, líder do ginásio aqui. Nessa. É, todo mundo olha e já sabe que você foi indicado pelo campeão? É um hot topic, é um assunto em alta. Gosta de pescar, mas gosta muito mais de batalhar. Tá tudo impedido, ele é bem forte. Ah, quando eu ver, eu vou capturar mesmo.
Eu nunca vou esquecer que você encontrou um pica criança selvagem. Tô rindo disso até agora. Esse cara acerta quando eles querem umas coisinhas engraçadinhas, uns gimmicks engraçados, né? Não dá pra entrar aqui. Opa, tem coisa lá embaixo.